Ricardo. Nasci na cidade de Erechim. Sou de família simples, humilde. Minha mãe tem sobrenome Piran, meu pai tem sobrenome Anzolim. Sempre cresci, morei sempre aqui. A minha infância foi uma infância normal. Comecei a estudar na escola AID, terminei o primeiro grau na escola AID. A partir daí, ingressei na escola José Bonifácio. Terminei meu terceiro ano na escola Mantovani, onde eu tinha 16 anos e aos 14 comecei a trabalhar. Aos 12 anos, meu pai e minha mãe se separaram. Tive uma fase da minha vida, de certa forma, um pouco difícil pela separação. Na época, a coisa não era tão fácil como é hoje, né? Eu tinha 12 anos, hoje eu tenho 34, então se você parar para pensar, há 24 anos atrás as coisas eram diferentes, né? A situação das pessoas, o envolvimento das pessoas e a opinião das pessoas quanto à separação era mais complicada, então essa fase dos 12 até os 16 anos foi uma fase muito difícil para mim e para toda a minha família. Tenho dois irmãos, mais novos no caso, eu sou o mais velho. O nome deles é Fernando e o outro é Rafael. Então tive que buscar o mercado de trabalho aos 14 anos de idade. Foi aonde que eu ingressei, digamos assim, na sociedade em si. Passei da infância para, digamos, quase adolescência. Não tive esse período assim bem definido entre infância e adolescência. Então a partir daí comecei a trabalhar, dei seguimento aos meus estudos, tudo mais. Terminei o segundo grau na escola Mantovani, a partir daí passei no vestibular da URI. Comecei a cursar administração, onde me formei, e nesse período da administração eu consegui adquirir experiência para montar o nosso negócio, que no caso eu sou proprietário da empresa AutoCAD. Trabalha com som, acessórios automotivos, pneus, rodas. Hoje acredito que a empresa é bem conceituada no nosso mercado, de Erechim e região. Contando um pouquinho dessa história aí. Aos 14 anos, quando eu comecei a trabalhar com um tio meu, no mesmo ramo de som, de acessórios. Trabalhei com ele dos 14 aos 22 anos. Foi aonde eu dei início à empresa. Dei início à empresa de forma sozinho, tendo logo em seguida um irmão meu, mais novo, que eu trouxe ele para dentro da empresa, sendo meu sócio, que pendura como meu sócio até hoje. A empresa foi crescendo, desenvolvendo, começamos a empresa na Avenida Uruguai, eu e ele somente, os dois trabalhavam, sábado, domingo, o que precisava para o sucesso acontecer. A partir daí, o negócio foi crescendo, foi prosperando. Partimos dessa empresa aí na Avenida Uruguai para uma empresa aqui na Avenida Pedro Pinto de Souza, um pouco maior. Aí a partir daí já conseguimos ter um auxílio de mais pessoas dentro da empresa, mais dois funcionários e assim sucessivamente foi crescendo. Hoje a empresa está instalada na Avenida 7 de Setembro, com uma amplitude bem superior ao que começou, tendo uma gama de produtos maiores. Hoje a empresa passa a ser administrada por mim e pelo meu irmão Rafael. Eu cuido de toda a parte comercial e ele de toda a parte financeira. Contamos com 11 funcionários que dão todo o suporte para isso tudo acontecer. A partir daí, foi onde a gente conseguiu criar uma situação boa na sociedade, ser visto diferente na sociedade. Conto muito com a ajuda dos nossos clientes, dos nossos colaboradores, pessoas que acreditaram em nós e que continuam acreditando para o sucesso da nossa empresa. Eu, como pessoa, eu sempre fui uma pessoa que acreditei nas coisas, busquei trabalho, honestidade, para que tudo isso acontecesse.
E com trabalho, com honestidade, com segurança no que se está fazendo, foi aonde eu consegui alcançar, de certa forma, um dos nossos objetivos. O meu objetivo é ser reconhecido como pessoa, como profissional e como empresário, assim como a empresa e juntamente com o meu irmão. Em todo esse período aí eu tive muito suporte da minha família, dos meus irmãos, da minha mãe. Eu tenho muito pouco contato com o meu pai, então isso talvez fez com que eu me apegasse mais ainda aos meus irmãos e à minha mãe. E hoje, é claro, sou uma pessoa que tem uma noiva, que agradeço também a ela por tudo que ela me ajuda e faz por nós. E é assim que nós vamos acreditando e conseguindo certas coisas, certas conquistas na nossa vida. Eu sou muito adepto a certas coisas, do tal princípio da honestidade, da seriedade, porque eu acredito que dessa forma é que a gente conquista o nosso espaço. Trabalho é o nosso carro-chefe. Para você ter uma ideia, alguns livros que eu gosto de ler e que eu tenho como livro de cabeceira é O Monge Executivo, é Quem Pensa Enriquece, e outra coisa que eu acredito muito é no segredo. Quem leu o livro, mais ou menos, tem noção do que eu estou falando. Então foi baseada na humildade, na perseverança e no acreditar nas coisas que a gente consegue conquistar certas coisas. Então hoje, voltando ao meu perfil, eu sou uma pessoa que me considera uma pessoa de sucesso, bem sucedida, bem reconhecida por todo o bom trabalho que eu tenho feito junto com a empresa, como pessoa, com os meus clientes e com os meus colaboradores. Como eu volto a dizer, fui de pessoa de criação humilde. Hoje eu ocupo uma situação que eu acho que é confortável por único e exclusivo mérito dessas pessoas que me ajudaram e, como volto a dizer, de meus clientes, meus colaboradores. Tenho muita coisa para fazer ainda. Acredito que vou conseguir mais, vou mostrar, porque penso também que as pessoas não podem passar por uma vida inteira e não deixar nenhuma marca para que no futuro seja pelo menos lembrada como ele fez alguma coisa de bom. Eu acredito que a gente tem que fazer, independente de qualquer coisa. Sou uma pessoa que gosto muito de conforto, gosto de luxo, gosto das coisas boas da vida e trabalho para o dinheiro me proporcionar isso. Não única e exclusivamente para alguém me reconhecer como uma pessoa de assim, o Ricardo ou AutoCAD, ele tem dinheiro. Não é por aí que eu trabalho. Eu trabalho para o dinheiro me dar o conforto que eu acho que é necessário para mim viver. Eu tenho isso como ideia, como objetivo de vida. Tento fazer as coisas da melhor forma possível. Sou uma pessoa de muitos amigos. Respeito muito a amizade, gosto muito de ter amigos, gosto muito de conversar, sou uma pessoa bastante dinâmica, de certa forma bem relacionada, faço de tudo para que as pessoas me vejam como eu quero que realmente eu seja e eu acho e acredito que sou. Uma pessoa tranquila, que trabalha bem, que faz as coisas bem feitas na medida do possível. Erros, situações indesejáveis sempre vão acontecer e sempre acontecem. Eu acho que a maior personalidade está na pessoa, como ela vai lidar com esse tipo de coisa. Como a gente age com certos problemas, com certas dificuldades que vão tendo na vida. Sofri muito, fui muito feliz, sou muito feliz, talvez vou sofrer ainda. Vou ter algumas decepções, que eu acho que é uma coisa natural, o ser humano é feito de alegrias e decepções. Esse é o meu, é uma coisa que eu acredito, e a gente vai crescendo a maneira que vai sabendo lidar com essas emoções. Todo mundo tem uma história triste na vida, talvez eu tenha uma, mas não é nisso que eu tento me agarrar. Eu tiro desses momentos ruins, e como também dos bons, lições para a gente conseguir administrar a vida
e levar adiante os nossos objetivos. Tenho meus objetivos muito bem claros na minha vida, sei aonde eu quero chegar e sei que vou chegar. De uma forma ou de outra, eu acredito no meu potencial, no potencial da minha empresa, no potencial do meu sócio e acredito muito na minha família. A nossa família é uma família que tem problema como qualquer outra. Mas, como o problema é uma coisa que... Problemas, como eu comentei antes, decepções, ilusões, felicidades, todo mundo tem. A gente aprende a lidar e vai tirando boas experiências disso. Acredito que eu sirva de certa forma como exemplo para certas pessoas que estão começando, o que gosto muito de me relacionar, como eu falei antes, o que essas pessoas precisarem do Ricardo e da empresa AutoCAD estão dispostos. A nossa empresa foi uma empresa que cresceu gradativamente. No ano de 2008, final de 2008, além da empresa que nós temos, nós ingressamos no transporte de cargas. Hoje contamos com 3 caminhões na frota. Então tudo isso são coisas que a gente foi determinando, acreditando e fazendo, e está dando certo. Eu tenho muito a agradecer a minha família, hoje a minha noiva e aos meus colaboradores e meus clientes, e principalmente nas pessoas que acreditaram e acreditam em mim, no meu irmão, na minha família e na nossa empresa. Então, mais ou menos a minha história em poucos minutos de fala aqui, vocês podem mais ou menos ter uma noção de quem é o Ricardo, de quem é a empresa AutoCAD e mais ou menos de que forma a gente conseguiu ter e alcançar os nossos objetivos. Acho que todo mundo tem o direito e a situação de buscar e acreditar nos seus sonhos, uns de uma forma, outros de outras, mas é acreditando e trabalhando, sendo honesto, é que a gente vai conseguir chegar aonde se quer. Esse, mais ou menos, resumindo tudo, é o que eu imagino para mim e penso que todo mundo tem a mesma situação. Basta a pessoa acreditar, querer e fazer acontecer. Muitas pessoas acham que sempre vai ser mais fácil a pessoa falar. O difícil é você fazer. É isso que eu penso para mim. Então, eu tento fazer bastante e falar pouco. É um dos caminhos que me levou aonde eu estou hoje. Eu acredito que, mais uma vez, tenho que agradecer a minha família, a minha mãe Ivanete, ao meu irmão Fernando, ao meu irmão Rafael e hoje, há 6 anos comigo, a minha noiva Márcia. E todas as pessoas que me cercam e que me querem bem. Obrigado.